Salve, rapaziada, beleza? Aqui quem fala, calma. E hoje eu tô aqui com só os verdadeiros fãs de Nanatsu no Taizai, vão entender? Então é isso, espero que gostem do conteúdo, mais foi, tchau!
Pois, rapaziada, eu postei esse vídeo hoje porque atrasou e eu não consegui postar ontem. Mas, enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, dê o like. Falou, até mais, fui. Tchau!